Bem-vindo. Bem-vindo. Feiticeiro. Valquíria. Elfo. Gostoso. Thank you.
Estou ficando sem força vital. Tesouros! Que vontade de comer churrasco! O guerreiro precisa de comida. Eles pegaram a Tyra. Darei todo o meu ouro por um filé. Lembre-se de não destruir a comida. Levantou.
prestes a morrer. Preciso restabelecer minhas forças. A Valquíria precisa de comida. Primeiro fragmento de Tirfin. Os outros estão quase em minhas mãos. Quanto poder! Daria todo o meu ouro por um filé de javali. Essas cavernas estão decoradas com os ossos de tolos como você. Gostaria de se juntar a eles? Podia ser um jardim de flores. Podia ser uma exuberante floresta. Mas não. Tinha que ser uma caverna escura e sombria. Olha esses carinhas tão nervosos. Let's go.
filhotes são mais fortes que seus monstros e pensando que esse seria o meu fim. Ah, idiota. Continuar a viver aventuras juntos, você precisa aprender a dividir.